Arrumando o cabelo pra ele ficar lindo. Só que aí o dia vai passando e ele vai ficando rebelde e com frizz. Cabelo! Tá na hora de usar o novo spray pra pentear Tresemmé. Dica genial do meu cabeleireiro. O spray para pentear Tresemmé tem qualidade de salão e textura leve, pra aplicar no cabelo seco e controlar o frizz, mantendo ele lindo o dia inteiro. Tresemmé. Resultado de salão todos os dias, onde você estiver. Lala. Você viu quem tá aí? Nosso técnico. Nosso técnico? O que você tá fazendo aqui? Nossos caras não tem problema nenhum. Aliás, muito pelo contrário, tá cada vez melhor. Olha quantos canais ela tem. Eu não vim pra arrumar a sua Sky, vim aqui pra cortar. Cortar? É, cortar. A minha Sky? Não. O que você tá pensando? Tchau, tchau. Esse aí tá achando que é quem? Os clientes mais satisfeitos, por que ficar pra trás se você pode ter Sky a partir de R$39,90? Ligue 4004-1111. Compare e mude já. Sky, você na frente sempre. Eu já fui pequenininho, morando numa terra de gigantes. Eu não tinha medo de nada e mirava no topo. Eu nunca pensei em desistir. Hoje, encaro qualquer gigante de igual para igual. Eu cheguei para ficar. A história de tantos brasileiros é também a história da Nissan. Nissan, investindo no Brasil e no sonho olímpico.